sei se é demência, meu amor, mas de você não abro mão. Vem me bater, não é drama quando lembro do porrete que quebrou a minha mão. Seu costume de me espancar num quarto escuro, e maldade me queimando com cigarro, depois um murro. Pra gente, você já quebrou 5, mas eu tenho outros 10. Clemente, vê se me escuta. Apanhei e mereci, te chamei de pé da mãe. Clemente, dá chance pra gente. Você já quebrou 5, mas eu tenho outros 10. Clemente, volta a testar. Apanho todo dia, mas eu gosto um bocado. Engraçado, né? Enquanto era eu levando a facada e pedindo pra você voltar, tava todo mundo rindo, né? E agora? Fala, rapaziada, Juninho Abrão aqui. Eu que fiz essa versão polêmica e que talvez você tenha odiado. E às vezes até achou engraçadinho, né? A versão do cara que levou a facada e que tava perdoando a Rita. Mas acaba ficando de muito mau gosto, né? Fazer uma versão onde a mulher apanhou e tá perdoando o cara, né? E eu não vou entrar nesse mérito, porque o meu foco como professor de música agora é fazer uma crítica pro nível baixíssimo de composição, de letras, nas músicas que fazem sucesso no Brasil. É lastimável perceber que um dos maiores sucessos, se não o maior sucesso da música brasileira em 2020, é uma música onde o rapaz pede para Rita voltar, que ele perdoa a facada e retira a queixa, porque ele está sentindo falta dela na vida dele, sentindo falta do cheiro de cigarro e de álcool, né? E a coisa estourou. E não era de se assustar, porque o povo gosta de merda, né? O povo brasileiro aceita qualquer coisa mal cantada, mal feita, com uma letra esdrúxula. E a cada dia o buraco vem ficando mais fundo, né? Antigamente existia muita merda também. Há 30 anos atrás, por exemplo, você tinha que dar uma garimpada para encontrar umas merdas na música brasileira, né? Mas hoje em dia está ao contrário. Você tem que garimpar para conseguir encontrar alguma coisa boa. Normalmente o que está tocando em rádio, TVs, na grande mídia, é lixo. E não tem muito o que a gente fazer, né? Eu, como professor de música, eu posso tentar instruir os meus alunos. Como pai, eu posso instruir o meu filho, os meus filhos. Mas a nossa força fica muito pequena diante do poder da grande mídia, que só divulga esse funk brasileiro, que fala de ostentação, de morte de policiais, com danças que parecem simulações de sexo. E os pais estão achando bonitinho, na festa da criança, ela descer até o chão, rebolar o popozinho. E os jovens estão se espelhando nesses caras que falam da ostentação e que querem andar com um tênis top, com uma corrente top, com uma moto massa, mesmo que seja roubada. Mas a frustração não é só com os funkeiros. O sertanejo também de hoje em dia está tenso. Tudo muito igual, muita falta de identidade, muita falta de criatividade em letras. Um determinado ritmo estoura e todo mundo começa a fazer igual, a copiar. Melodias muito fáceis, poucos acordes para poder grudar na sua cabeça como um chiclete, né? E a cada dia que passa, o nível cultural vai descendo cada vez mais. E tem um monte de consequência, né? Os músicos profissionais que estudaram uma vida inteira têm que se sujeitar a tocar todas essas coisas. E com isso, esse tipo de música como Volta Rita, que eu perdoo a facada, vira sucesso estrondoso no YouTube ou em qualquer plataforma digital. Eu espero que um dia a grande mídia voltem a valorizar músicas com conteúdo, com harmonia, com melodia e com letra boa. Grande abraço, um 2021 abençoado e, se Deus quiser, melhor do que esse ano que está findando. Me acha lá no Instagram, Juninho Abrão. Se for lá para me xingar, não vai não. Grande abraço, fica com Deus.